ele é o nosso vice-governador do estado de São Paulo, Márcio França. Que prazer imenso tê-lo aqui no nosso programa, numa festa tão bonita com a sua esposa Lúcia. E olha, quanto a fazer agora, hein? Quanto a fazer agora? Aquela caminhada que você fez aí de bicicleta foi já um preparativo, não é isso? É, um ano duro, porque é um ano com muita crise financeira no país. Mas São Paulo não pode parar, não é? O governador Geraldo Alckmin pediu que eu viesse aqui a Santos, cumprimentar o Paulo Barbosa, cumprimentar a população, dizer que Santos vai ser super prestigiada, com muitas obras importantes, VLT, túnel e coisas que só são feitas aqui na nossa região, muitos investimentos estaduais. E eu tenho certeza que Santos vai ajudar o Brasil a sair da crise. É verdade. Márcio, bem rapidamente, essa situação toda da água e tal, tá todo mundo preocupado, agora vão desviar a água da Bires, enfim. Como é que vai ficar isso aí? O que você imagina? O que o governo tem realmente se mobilizado para isso? Tem feito várias obras importantes, né? Novos reservatórios, interligações entre os reservatórios. A população tem colaborado muito, reduzindo o consumo. Mas nós temos o limite, que é o de Deus. A gente espera que volte a chover com uma certa tranquilidade. Todo esse problema climático do mundo resulta nisso, um desequilíbrio, né? É a primeira vez, é uma crise que a última dessa proporção foi em 1906. Então é uma coisa muito pesada, mas São Paulo está acostumado com dificuldade e vai sair da crise do mesmo jeito que outros momentos nós tivemos a criatividade de poder sair e muita união do povo. Ô Márcio, só para terminar, que eu sei que você está... Muitos cumprimentos hoje, não poderia ser diferente. Eu não lembro de um vice-governador aqui da nossa região. É verdade. Né? Acho que é um momento histórico para toda a região da Baixada Santista, enfim. Como vai ser? Eu sei que você é muito atuante, isso é a característica tua desde de prefeitura, enfim. Como é que vai ser a tua atuação como vice-governador, você atuando, ou lógico, olhando para todo o estado, mas com carinho também aqui para a tua região, né? Eu continuo morando aqui em São Vicente, então você acaba frequentando aqui e sofre mais influência daqui, não é? A gente vai procurar servir de interligação nesse ponto com o governador, já tem um olhar atento à nossa região, mas com a nossa presença lá, que é a primeira vez que acontece isso, certamente vai ajudar muito mais. Com certeza. Parabéns, ó. E aquela bicicleta já deu resultado para ele, hein? Né? Deu uma afinadinha, né? Grande sucesso, Márcio. Deus te abençoe. E a Mendes Tour não pode realmente ficar fora de um grande evento de aniversário da cidade. Até porque tem muito a comemorar com essa cidade de Santos, não é isso, Inês? Ah, também, né? A gente vive aqui, eu amo essa cidade. Eu acho que não tem lugar melhor no Brasil para se viver. A cidade está crescendo, está se desenvolvendo. Eu acho que está cada dia melhor. Bacana. E olha, é uma promoção, né? Você sempre saindo na frente, uma promoção muito bacana para esse aniversário da cidade aqui no baile, né? Ah, sim. Esse ano o nosso patrocínio é especial. Realmente a gente vai sortear um pacote no Caribe, com um cruzeiro de 7 noites da Royal Caribbean e voando com a Delta via Miami. Olha só que bacana, hein? Carol! Acompanhante, viu, João? E aí? Inês, além da promoção, quais as novidades para 2015? Olha, as novidades são sempre os nossos cruzeiros, né? Já tem alguns lançando a temporada 2015-2016, mas ainda estamos no término dessa temporada, ainda com alguns preços bacanas, umas saídas legais, ainda até a final de abril aí temos navios ainda para oferecer. Bacana, Inês. Sucesso em 2015 para você. Obrigada e um feliz ano novo para todos vocês. E nós sempre juntos com a Mendes Tour, né? Vai vir muita novidade junto aí com a Decor News. A Mendes sempre uma grande companheira, trazendo as promoções, as novidades, enfim, tudo que há de melhor no turismo nacional e internacional. Inês, parabéns não só a você, ao Alex, é essa tua equipe que trabalha muito. Eu sei que você trabalha demais também. Obrigada, João. Uma boa festa a todos. Olha, ele...
ele já faz e continua fazendo parte dessa grande história de Santos. Meu grande amigo Beto Mansur e Lídia, olha, muito para comemorar, não, Beto? É claro, grande abraço a você, a todos os telespectadores. Para nós é um prazer muito grande estar aqui, porque fizemos um grande trabalho por esse baile. E a gente fica muito feliz, porque, lógico, é um baile promovido pelo Fundo de Assistência Social de Santos. Arrecada valor, um valor expressivo, né? E a gente fica feliz de estar aqui todos juntos, santistas, nascidos aqui ou não, mas gente que ama a terra, comemorando mais um aniversário da cidade. Bom, você recém é reeleito mais uma vez, defendendo os interesses da região. O que você imagina para esse 2015? É um ano de muito trabalho, um ano logicamente difícil, mas eu acredito que a gente, se focar bem na questão política, social, a gente vai superar as dificuldades. O Brasil tem muito potencial, precisa logicamente ajustar a sua economia. Agora, uma cidade, por exemplo, como Santos e toda a região da Baixada, tem logicamente muito investimento para ser feito durante esse ano de 2015. E a gente está aí trabalhando para ajudar. Trazer para nós, né? Não, já liberamos uma série de recursos durante o ano passado, durante o mandato passado, e agora a gente vai querer ver efetivada essa obra. Mas conta um segredo aqui para nós, Eli. Ele está com personal, né? Porque ele está enxutíssimo, né? Bom, ele gosta muito de exercício, né? Não é um dia que ele não faça, correndo pela praia, enfim, ele dá sempre um jeitinho de arrumar um espaço para praticar alguma atividade física, né? O que é muito bom. O pessoal sempre comenta, ó, viu o Beto lá andando na praia logo cedinho e tal, quer dizer, isso é importante também, né? Não deixar a cidade estar sempre presente e trabalhando, né? Trazendo esses recursos que é tão importante para a nossa população. Olha, grande sucesso para vocês e parabéns. Parabéns aí ao Paulinho, a nossa presidente do fundo, Marinês, sua mãe, e a toda essa equipe maravilhosa da Prefeitura de Santos. Sucesso! Parabéns! Olha, acho que depois do prefeito é ele, né? Um clima total de festa, não é isso? Uma cidade que vem crescendo, vem muito a comemorar, mas lógico, como toda cidade, tem seus problemas. Meu grande e querido amigo Eustásio, nosso vice-prefeito municipal de Santos, e a sua querida e belíssima esposa, Marise. Olha, Marise é atuante também, presidente de Rotra, de loja. Conta um pouco das novidades esse ano aqui, vamos lá. Temos o que comemorar, lógico que muita coisa há de se fazer, né? A cidade necessita, mas também nós estamos, fruto do trabalho, nós estamos aí comemorando muitas conquistas para a cidade, muitas obras sendo inauguradas, outras iniciadas, mas já com recursos garantidos. Quando o prefeito inicia uma obra, ele já tem os recursos garantidos. Então nós temos aí um momento assim muito especial. Essa festa é o máximo, né? Hoje foi um momento de grande emoção quando entregamos o fruto do ano passado. Sim. 300 mil reais para atender, era décadas que eles aguardavam isso, a comunidade estava emocionada com o centro de convivência do Morro Santa Maria. Então nós temos que agradecer muito toda a devoção da dona Marinês. Ela tem essa atuação. É a família. Sabe que eu entrei na prefeitura? Eu sou de carreira na prefeitura, com o prefeito Paulo Gomes Barbosa. Olha aí, tem história, né? É. Mas eu não falo nem da. Eu conto a minha idade em meses, senão a gente entrega a idade. Mas é o Paulo Alexandre era de colo, né? E nós temos hoje esse jovem com uma carreira, por ele ser jovem, ainda 13 anos já. Mas já de uma atuação brilhante, sendo contribuindo muito, tem trazido todo esse dinamismo para a nossa cidade, né? Olha, falar um pouquinho de participação. Eu acompanho, né, a vida política nossa, de toda a Baixada Santista, enfim. E às vezes você pergunta assim, ah, então e o vice? Pô, mas o nome do vice? Tem muito vice que não é atuante. E a coisa que eu mais admiro em vocês, como casal, e em você, é a tua atuação
né, fazendo e exercendo realmente o papel importante de um vice-prefeito, atuante, participando, indo em obras, indo nos movimentos, que é um pouco ou muito da sua história pessoal de vida. Então eu fico muito contente que quando você pergunta para o Santista quem é o nosso vice-prefeito, ele sabe, ah, Eustácio, ah, eu sou amigo, ah, Eustácio esteve lá com a gente. E isso realmente eu queria aproveitar esse momento de festa para dar esse, realmente esse parabéns pela sua conduta profissional frente a esse cargo que é tão importante. E a Marinilce, que também não para, né? Está agora com o Rota, com o presidente lá da loja. Como é que é isso? É uma felicidade muito grande essa oportunidade que eu tive de presidir um Rotary muito atuante, na sua maioria... Tivemos lá na sua posse. Isso, na sua maioria de mulheres, temos feito um trabalho muito gratificante em benefício de muitas entidades. Unindo forças, né? Unindo forças, trabalhando pela cidade, por aqueles que mais precisam, é o perfil que a gente gosta de seguir, né? Mas escuta, mas olha... Você se vê de vez em quando em casa? Conta a rotina do dia a dia, porque você não para. Ela não... De vez em quando você se encontra à noite, oi amor, tá tudo bem? Como é que é isso? Mas nós temos aí essa atuação conjunta, né? Isso é muito gratificante, a gente caminha junto, em Rotary, na prefeitura, nessas causas sociais. Agora, tudo isso que você falou, a gente deve agradecer ao perfil do prefeito. Sim. O prefeito, ele... Trabalha e deixa trabalhar. Isso, ele possibilita isso, né? E a gente está trabalhando junto, nós temos uma sintonia muito grande, realmente efetiva, e isso quem ganha é a cidade, né? Com certeza. Que a gente vai trabalhando junto, a gente tem espaço para trabalhar. Esse exemplo, viu? Um trabalho conjunto. Exemplo para muito vice-prefeito aí que não consegue exercer às vezes, né? Grande sucesso, parabéns a todos vocês. A todas as meninas lá da loja do... Vou fazer matéria lá com vocês lá, hein? Do clube, clube. Vou ajudar o Rotary Clube lá num projeto de vocês. Nós vamos divulgar também, tá bom? Tá certo. E você tá sempre junto, não adianta. E muito obrigado por sua presença aqui também, sempre por sua parceria. A comunicação é muito importante, amplia muito, mostra essa festa maravilhosa que vocês estão mostrando. Muito obrigado por sua presença e por sua parceria. Parabéns, gente. Sucesso.